Fala, galerinha. Eu estou aqui gravando mais uma live de stand-up. E, pessoal, eu não estava gravando porque, né? Como que eu posso dizer? Eu estava estudando. Estudando. Eu tenho 12 anos só. Somente 12. E, né? Eu estou gravando aqui stand-up. Eu criei uma conta fake, não sei se vai abrir nela direto. Eu acho que lagou. Não. Logo. Então na minha conta fake eu vou tentar entrar aqui na minha conta real e já volto. Aí galera, entrei aqui na minha conta de volta. Agora estou na minha conta real verdadeira. Esse meu inventário eu tô com nada, sabe? Porque eu gastei meu dinheiro, sabe por quê? Eu gastei meu dinheiro com meus amigos. Tentando dar skin pra isso aqui. Eu não sei como que dá skin. Então vamos jogar alguma partidinha aqui, né? Bora jogar um. Ah, não, não, desse daqui. Vou jogar alguma partida aqui, né? Com os caras foda, né, mano? Porque não dá pra jogar com bot, na real, não dá. Bot não dá pra jogar. Eu vendi minhas skins tudo pra poder comprar skin pros meus amigos. E olha o que que deu, tô sem dinheiro nenhum. Agora eu tenho que arrumar skin ruim pra caramba. Nossa senhora, mano, é muito chato isso. Muito chato, vida de pobre. Chato, chato, chato. Vamos lá, vamos. Vai entrar. Entrar. Entrou. Tem o cara lá já. Eu sempre começo a dobrar. Errei. E o cara não tava com aquela pistola. Nossa, tinha um sniper mirando ali já. Oxi. Ah, mano, tá me trolando, o cara fica me tirando. Errei. Eu estive tudo. Ah, mano. Tô me dando um cara, tinha que aparecer outro. Ai, errei. Meu Deus. Nossa senhora, isso tá chato, viu, gente? Eu tô ficando calado porque. Vou pegar a arma, tá chato, na real, tá chato. Ai, errei. Cara, é chato, né? Eu tô querendo pegar as notas, mano. Ai,
cachorro. Sniper fez um lane. Esse cara tá só de sniper, tá humilhante pra mim. Não dá, mano, pra atirar no ar. Ah, mano, já tô assim, velho. Ah, isso tá tão irado. Não deu pra tirar, não. Se dá.
Как это задание? Да, мам, задание. А, мон, задолжение шатко, блядь. Agora pegou a asa, cansou. Muito bom de jogar esse jogo agora. Nossa! Eu não tenho moeda, não. Aí deixa a moeda. Não, né? Fiquei em segundo com 30 kills. E a maioria de sniper. Eu tô bom? Tô, né, velho? Mas preciso melhorar. Gente. Só 5. Não, de 15. Ah, pouquinho demais. Vou outra aqui e logo que começar eu já volto, galera. Começou aqui, dessa vez eu vou jogar de M4 de AK. Mano, eu tô muito ruim de entrar nessa mão, na real. Ah, mano, na real. Tô ruim de longe.
Caralho. Tá matando demais, hein?
facada. Ah, mano, o trem perdi sem querer. Aí vai lá e morre vivendo. Ora, gente, 64 quilos. Eu nem tava conversando aqui, pessoal. Caso que tava numa tensão, tá ligado? Porque é mata-mata, então fica assim. E muito obrigado, mano, por ter assistido esse vídeo. E deixe o like, se inscreve no canal, hein? Meta de likes é 100 likes. Beleza, velho? Vamos bater essa meta aí pra trazer mais vídeo aqui pra vocês. E falou!